se fodeu. Se o Ministério Público demorou décadas para acusar Tony Carreira de plágio, quanto tempo precisará para acusar Sócrates de corrupção? O cheiro à sardinha assada está para os centros populares, tal como o alcatrão fresco está para as eleições ao cargo. Hoje é sexta-feira. A pensão de Ricardo Salgado vai ser limitada a 11.500 euros por mês. Acho bem. É para ele sentir na pele como é difícil a vida de um pensionista português. Parece um tipo... Fiquei interrisada? Não, não é não. Interrisada? Não. Turn down for what?